Esse daqui é um implante polietileno poroso. Existem duas marcas, duas fabricantes no mercado, duas fabricantes são americanas. Esse aqui é o de ângulo de mandíbula. Existem vários modelos e vários tamanhos. Esse daqui, ó, é um materialzinho branco, poroso, né? Polietileno poroso. Esse aqui é o de ângulo de mandíbula, fica nesta posição aqui. É um de cada lado. As incisões são realizadas por dentro da cavidade oral. Eles são fixados com dois parafusos de titânio. Então, esse daqui é o implante, né? Ele é fixado através de uma incisão intraoral por dentro da boca. Ele vai num plano chamado plano subperiostal. Então, são duas peças, né? As peças são fixadas nesse plano através de dois parafusos de titânio. Um parafuso em cada peça. Esses implantes são muito superiores aos ainda usados implantes de silicone, que podem causar um pouco de reabsorção óssea e até chegar nas raízes dos dentes, em alguns casos. No meu modo de ver, eles são implantes também superiores aos preenchimentos, pois os preenchimentos eles ficam moles, eles dão um aspecto mole e tem que ser refeitos, né, a cada ano. Esses implantes não, eles são implantes rígidos, de consistência de osso, e são permanentes.